Se não nos questionarmos, não teremos novas respostas. Por acreditarmos que o ser humano é um campo de infinitas possibilidades, acreditamos em si e valorizamos todo o seu potencial. Na Escola de Coaching ESIT, somos especialistas em Life Coaching e estamos ao seu lado ao longo das várias fases da sua vida. Seguimos uma metodologia ligada à inteligência emocional com o objetivo de o ajudar a fazer mudanças rápidas e simples, mas poderosas na sua eficácia. Mergulhe connosco num mundo de aventura pessoal, onde só pode ganhar mais de si, deixando partir a pequenez e todas as limitações. Quando a mente está alinhada, sem atrito emocional, a clareza torna-se evidente e algo de fantástico acontece. A inspiração, o entusiasmo, a paixão por um projeto, uma ideia ou uma atividade invade-nos sem pedir licença. Nesses momentos, a distância entre o que desejamos e o desfrute dessa alegria é mínima. Quando estamos empolgados e existe congruência interior, o objetivo e a viagem são um só e o tempo deixa de existir. Esta é a forma como a vida é suposta ser vivida. Somos seres criadores, inteligentes e poderosos para além de qualquer medida. Coaching é um processo dinâmico e poderoso que permite abrir perspectivas, desenvolver aptidões, expandir recursos, alterar rotinas de pensamento e alinhar ideias e valores. O coaching acontece quando aceitamos que alguém nos escute verdadeiramente e nos devolve informação que saiu de nós e não foi verdadeiramente reconhecida, como chave para percebermos como estamos a funcionar mentalmente. Através do processo de escuta e questionamento, o coach cria um espaço de autodescoberta para aquele que se deixa revelar a si mesmo através do outro. O coach escuta e pergunta de forma inteligente e criativa e o cliente descobre, destapa, encanta-se e surpreende-se com a maravilhosa caixinha de segredos que vive em si mesmo. Olá, eu sou a Isabel Ferreira, fundadora e diretora da Escola de Coaching ESIT. A Escola de Coaching ESIT é uma escola que vende sonhos e que ajuda as pessoas a realizar os seus sonhos. Através de uma inteligência emocional avançada, os nossos cursos, formações e serviços de atendimento personalizado estão todos virados para uma nova visão do ser humano. Uma visão na qual o ser humano desperta para a sua grande genialidade. Apostamos no gênio humano e apostamos sobretudo numa nova mentalidade. Acreditamos que nós temos todos os recursos e todas as respostas para realizar a grande transformação da nossa vida, não só ao nível pessoal, como ao nível coletivo, em toda esta humanidade. Precisamos de dar saltos de grande qualidade, saltos arrojados, e eles só são possíveis porque nós estamos disponíveis cada vez mais para nos abrirmos a novas possibilidades e realidades. Então, os nossos cursos alicerçados numa inteligência emocional avançada permitem oferecer às pessoas transformações fantásticas, mudanças muito rápidas, sem esforço,
de modo que elas possam sair dos seus campos de dificuldades e de obstáculos e passar para novas visões mais arrojadas e com uma capacidade de empreendedorismo, uma capacidade de autoconfiança e de autoestima fantástica que lhes permite encontrar novas realidades, ir ao encontro de novas oportunidades, aproveitá-las e fazê-las crescer e expandir. Todos os sonhos que visitam a nossa mente são sonhos que, se estão na nossa mente, é porque temos o espaço e os recursos para os concretizar. Ou não seria possível, de maneira alguma, conseguirmos viver esses sonhos apenas na nossa mente. Não é assim que nós funcionamos. Para todos nós que existem sonhos fantásticos, estamos também a oferecer a possibilidade de os realizar de uma forma agradável, simples, inteligente, renovada e, sobretudo, vanguardista. Uma nova mentalidade, com uma nova visão e um novo mundo que nós podemos criar todos ao nível coletivo com soluções que a mente que está aprisionada no medo e na limitação não consegue imaginar. Venha connosco. Pretende ser ajudado por um coach profissional, quer pretenda tornar-se um coach, a Escola de Coaching SIT oferece-lhe o melhor que existe no mercado em matéria de coaching com inteligência emocional. Na Escola de Coaching SIT aplicamos as mais avançadas técnicas de desconstrução de matrizes de pensamentos funcional, libertando a pessoa de medos, dúvidas, inseguranças, perspectivas e atitudes indesejáveis. Seguimos uma metodologia de coaching sem esforço, aqui e agora, simples e rápido. Ouse, nós vamos consigo. Muitas crianças constroem fracas autoestimas e começam a olhar para si e para o mundo de forma distorcida e limitadora. É durante os primeiros 6 anos de vida que a criança absorve a maior parte dos padrões e filtros de percepção que usará durante o resto da vida. Enquanto adultos, o nosso papel é ajudar a mudar a percepção inibidora das nossas crianças e criar-lhes condições para que expandam as suas capacidades e talentos de forma natural e simples. O coaching oferece várias ferramentas que permitem a interação com elas a um nível profundo e intuitivo para que se possam libertar de medos, inseguranças e crenças em limites que são perfeitamente ilusórios e ultrapassáveis. Na Escola de Coaching SIT oferecemos programas de acompanhamento de educação emocional em ATLs, escolas, colégios e outras instituições através de uma intervenção direta ou através de formação aos profissionais das instituições. Relativamente ao coaching infantil, porque é que ele faz sentido? Se aquilo que me ensinaram há muitos anos atrás hoje deixa de fazer sentido e é completamente incoerente, se calhar, se eu for aplicar o coaching a uma criança de 6 anos, a incoerência ainda é pequenina. Se calhar aquilo que lhe dizem ainda não faz assim tanto sentido. A uma criança, se calhar, não faz assim tanto sentido. Se eu a ajudar a repensar, tal como nasceu, mais depressa a criança acredita que deve viver feliz e tranquila e sem sofrimento.
Para mim faz sentido viver assim e muito mais sentido fará uma criança de 6 anos. E, portanto, com todos os exercícios que aprendi, é muito fácil brincar com as crianças fazendo esses exercícios e é muito fácil a brincar elas saberem viver em paz. Não tenho dúvidas disso. Não tenho dúvidas de que elas vão descobrir e vão entender de que a vida é escolhida por elas e de que elas não estão à mercê da vida. Foi isso que eu aprendi e é isso que eu quero ensinar e é para isso que eu quero contribuir. A adolescência é uma fase de desafios em que se estruturam percepções e se começam a solidificar referências de autonomia e de autoconsciência. A presença de um coach pode permitir criar pontos com muitas das incongruências psicológicas e emocionais dos adolescentes, alinhando os seus valores pessoais com as opções de resposta ao mundo que está à sua disposição. A confiança e a abertura de mentalidade de um coach permite um espaço de segurança onde os jovens adolescentes podem sentir a liberdade para se expressar e exorcizar os medos e as dúvidas que vivem dentro deles. Através do coaching, ajudamos os jovens a desenvolver consciência crítica, a aprender a decidir o caminho que devem percorrer, aprender a trabalhar os seus erros, construir a tolerância e dissolver os conflitos. Queremos ensinar os jovens a usar o poder natural que têm e ajudá-los a perceber que não são vítimas dos outros para que lhes possa ser dada a liberdade e a responsabilidade sobre as próprias decisões e escolhas. Procuramos, acima de tudo, inspirar as crianças e os jovens a serem líderes da sua própria vida, assumindo um papel determinante no seu destino e na capacidade ilimitada que têm para recriarem o mundo no qual desejam viver. Por isso, na Escola de Coaching ESIT temos programas de educação emocional individuais ou em grupo que podem ser aplicados em escolas ou noutras instituições. E para além disso, damos formação a profissionais que lidam com os jovens, com programas desenhados à medida de cada necessidade. Na Escola de Coaching ESIT queremos e podemos inspirar as crianças e os jovens a viverem o seu melhor. Fiz o curso de coaching há cerca de um ano, numa altura da minha vida em que eu sentia muitas dúvidas e tinha bastantes conflitos interiores, não só no que diz respeito à minha carreira, ao lado profissional, como também a nível pessoal de relacionamentos, de quem eu era, do que é que eu estava aqui a fazer, do que é que tudo isto de facto fazia sentido ou não. E o curso de coaching veio revelar-se uma mais-valia muito importante na minha vida. Eu descobri imensas coisas sobre mim que antes não conhecia. E acima de tudo descobri uma serenidade e uma paz que me permitiram resolver imensos conflitos, lá está, pessoais e profissionais, que antigamente para mim eram coisas que eu achava que nunca conseguiria mudar e que a vida era mesmo assim e eu era vítima dos acontecimentos e que tudo isto não passava de um jogo já feito e que eu só estava aqui inserida nele. E, portanto, o curso de coaching foi muito importante. Fiz o curso na Escola de Coaching ESIT. Hoje em dia ainda utilizo muitas ferramentas que aprendi no meu dia-a-dia e sem dúvida que poder ter participado num curso desses foi uma porta de abertura para imensas coisas que mudaram. Eu sinto-me muito mais alinhada, sinto-me muito mais centrada sobre o que eu quero, sobre quem é que eu sou, que coisas é que eu quero atingir na vida e todo o tipo de conflitos interiores que a pessoa já tem desde pequenina, que veio da educação, de coisas de que a vida é assim, têm-se dissolvido cada vez mais para uma outra forma de ver as coisas e uma forma mais feliz, que me dá mais independência e que sem dúvida me torna um ser humano muito mais completo e não sofredor daquilo que acontece na vida. E só por isso acho que vale sem dúvida a pena qualquer jovem poder fazer esta experiência, passar pelo processo de fazer o curso e as aplicações que isso tem práticas são muito benéficas e conseguimos ver os resultados imediatamente
as coisas tornam-se muito diferentes e é sem dúvida um processo de descoberta constante que a pessoa acaba por ter e isso também é divertido, obviamente. E portanto, acho que é uma mais-valia para toda a gente. É a pensar em si e na sua liberdade pessoal que criamos mensalmente workshops, seminários, programas de acompanhamento individual ou de grupo e cursos de coaching que transformam o seu interior e lhe devolvem o equilíbrio desejado nas mais diversas áreas. Coach traça consigo planos de ação, estratégias, métodos e acompanhamento que garantem o seu sucesso. O objetivo é mantê-lo focado e motivado de forma alinhada, coerente e dirigida para que os seus recursos pessoais se ativem ao serviço dos seus interesses, desejos e sonhos. O seu coach saberá como orientar tanto para a ação como para a tomada de consciência e isto abrirá horizontes de possibilidades que jamais fizeram parte da sua vida. As sessões de coaching que temos para si podem ser feitas presencialmente, online ou por telefone, para que possa ser ajudada em qualquer horário, no conforto da sua sala ou do seu escritório e em total privacidade. O coach que trabalha consigo tornar-se-á certamente num suporte valioso, com dedicação total à sua causa, estando presente a 100% para si durante as sessões, interessando-se no seu sucesso em absoluta parceria consigo, respeitando completamente a confidencialidade de tudo o que for tratado durante o processo de coaching. O coaching tem aquela coisa fabulosa que é... não é mais do que uma ferramenta, um conjunto de ferramentas que permite, de uma forma eficaz, entrarmos, ou seja, respondermos àquilo que é importante para nós, sem ter que ir buscar a resposta lá de novo. Ou seja, a resposta ou as respostas, na realidade, estão dentro de nós. E, portanto, o que o coaching faz é, com uma série de ferramentas, ajudar-nos a acordar essas respostas.
Winners Club é um programa de acompanhamento de coaching mensal ao longo de todo o ano. Nestas sessões, as memórias são iluminadas através de métodos revolucionários que desfazem os registros disfuncionais e limitadores que o cérebro utiliza para responder diariamente aos estímulos que recebe. A desprogramação neuroemocional é usada com todos os winners para facilitar o seu processo de transformação pessoal e os resultados de mês para mês são extremamente compensadores. O Winners Club, que é onde estamos hoje, tem sido espetacular, porque não basta só termos a teoria e alguma experiência do coaching em si, mas nestas aulas dos Winners Club, vamos mais fundo na experiência que temos como coach e como individual. É uma oportunidade única de podermos pôr e partilhar com os outros a experiência que tivemos, os problemas que tivemos e as conquistas que vamos atingir no nosso dia-a-dia. E é delicioso partilhar isso uns com os outros. O coaching e estas reuniões do Winners foram extremamente importantes para eu alcançar o meu propósito de vida. Com a abrir mão dessa tensão, que isso também é muito importante, e caminhar serena e confiante na vida, e perdoando aos outros e perdoando a mim própria, o que eu acho que isso é fundamental, e permanecer em paz, que talvez seja o grande propósito da vida de todos nós, permanecermos em paz. Eu recomendaria essencialmente a escola de coaching a todas as pessoas que gostariam de se redescobrir. E, sendo eu uma pessoa com 58 anos, acho que isto foi uma fada de ar fresco na minha vida, até porque eu tinha perdido o emprego há uns tempos e não só sentia uma certa inutilidade, como me sentia completamente perdida, não é? E o que aconteceu desde setembro do ano passado foi que, de repente, comecei a olhar para a culpa, para o medo e para todas as situações negativas de uma forma completamente diferente. Excelente, o Winners Club tem sido uma grande mais-valia na minha vida. Eu conheci-o através do site da Escola de Coaching e, na sequência do grande desafio que tive na minha vida, que me obrigou a ir mais dentro de mim, procurar o que é que poderia ter acontecido dentro de mim que desse origem àquele acontecimento, àquele desafio, e nessa procura interior acabei por me cruzar com a Isabel, com a Escola de Coaching. Descobri que haviam reuniões mensais chamadas de Winners Club e resolvi aparecer e adorei. São fantásticas. Além da parte teórica, que é levezinha, tem uma componente prática fantástica, ferramentas poderosíssimas que têm efeito aqui na sala e aqui em casa também. Não é algo para descartar, digamos que é algo que se usa todos os dias sem cansar. Deseja tornar-se profissional, quer deseja aprender a olhar por si e a melhorar a sua qualidade de vida, as formações em Coaching at Seat serão sempre uma mais-valia incontestável para o resto da sua vida. Numa aventura dinâmica e poderosa que promete a expansão do seu potencial pessoal, temos ao dispor vários cursos em diferentes formatos de acordo com as suas necessidades. Temos o curso profissional de coaching, o curso avançado de coaching, o curso de coaching para professores e o curso de coaching para a saúde. Pode optar pelos cursos de combinação online e presencial, com aulas teóricas em vídeo e sessões práticas e interativas em sala aos fins de semana, ou pelos cursos exclusivamente online, com práticas em sala virtual. Através de uma plataforma e-learning, damos-lhe acesso a todos os conteúdos teóricos em vídeo, em aulas gravadas, nas quais Isabel Ferreira apresenta em direto, para si, toda a informação correspondente aos temas do curso,
Em exercícios de integração dos conteúdos apresentados em cada módulo, há aulas interativas em vídeo para a aprendizagem e prática das ferramentas de coaching em direto com a formadora e com os outros formandos, a práticas de coaching durante a formação e ao esclarecimento de dúvidas e acompanhamento contínuo durante a duração do curso. Este curso destina-se a todos aqueles que procuram ferramentas e metodologias que os ajudam a expandir o seu potencial, a reunir os seus recursos e a dirigi-los de forma construtiva e focada. A todos os profissionais que estão relacionados com o desenvolvimento pessoal, tais como psicólogos e terapeutas que tanto recorrem às técnicas e metodologias do coaching para ampliar o sucesso dos seus clientes. E a todas as pessoas que na sua vida diária se confrontam com dificuldades em atingir objetivos, realizar projetos, melhorar relacionamentos ou desenvolver novas atividades, espírito de iniciativa e empreendedorismo pessoal. Este curso está pensado para equipar os coaches a usarem as ferramentas essenciais de transformação sem esforço em si e nos outros com uma margem de sucesso altíssima. São aplicadas as mais avançadas técnicas de desconstrução de matrizes de pensamentos funcional que abrem espaço para o foco dirigido, para os objetivos e para a sua concretização. Participe nesta formação de alta qualidade que confere aos participantes competências pessoais e profissionais reconhecidas mundialmente pelo seu vanguardismo e capacidade de ir além dos paradigmas de ontem. Será certificado pelo CCF, Federação de Coaches Canadiana, e pelo ESIT, Expertise Coaching International Training. Com estas certificações, ficará habilitado a exercer a atividade de coach, como independente ou integrado numa organização. Os nossos cursos são feitos em 4 etapas. Na etapa 1, terá acesso aos módulos teóricos, na etapa 2, aos módulos interativos e práticos. A etapa 3 é realizada através de um estágio e a etapa 4 garante a sua certificação internacional. As duas primeiras etapas são feitas em 4 semanas e as restantes em 4 e 8 semanas. E todas as aulas online são semanais e em horários pós-laborais com a duração de 60 a 120 minutos. Metodologias e técnicas específicas para trabalhar com os clientes e ajudá-los a alcançar as suas metas, saber identificar atitudes e perspectivas-chave no cliente, identificar e criar o espaço no cliente para desfazer crenças, bloqueios e medos, desenvolver a capacidade de escuta, observação e intuição, estabelecer planos de ação e criar tarefas, desenvolver o seu próprio estilo de coaching e desenvolver estratégias para a sua atividade profissional como coach. O coaching é essencial e inevitável para todos aqueles que querem ir mais longe e chegar onde parece ser impossível. Muitos dos coaches adquirem ótimas competências de coaching, mas lutam com dificuldades quando se querem oferecer ao mercado. Escolher um nicho de mercado e estruturar um plano de ação que os leve a alcançar o sucesso pode ser muitas vezes difícil e desafiador. A dinamização no mercado fica muitas vezes aquém daquilo que desejam. Na realidade, chegar aos outros com maior eficácia e obter taxas de sucesso elevadas pode fazer toda a diferença na prática do coaching. Por isso, na Escola de Coaching ESIT, temos um curso de coaching avançado para todos aqueles que desejam empenhar-se na mestria profissional e pessoal a fim de obterem uma qualificação e preparação de excelência. Nesta formação, privilegiamos 3 grandes áreas de desenvolvimento pessoal. Alcançar níveis superiores de autoconsciência pessoal, conseguindo desbloquear crenças, pontos de vista, tendências, medos e limitações que nos impedem de alcançar os níveis de bem-estar e sucesso que desejamos. Oferecer coaching de excelência, ao refinar a qualidade do coaching que oferecemos, melhorando significativamente as capacidades pessoais essenciais para acedermos aos níveis de excelência. Aumentar o número de clientes, afirmar-se no mercado, conquistando a excelência. Oferecemos as competências essenciais para alavancar o desenvolvimento e a conquista do mercado para a prática do coaching.
Os educadores reconstroem o seu papel de educadores e modelam a sua relação pela partilha de responsabilidade entre as partes, que só pode ser estabelecida quando existe espaço entre os dois lados da relação. Pretendemos ajudar as crianças e os jovens a acreditarem em si mesmos e a terem esperança no futuro e, sobretudo, a assumirem a responsabilidade pelas escolhas e decisões, capacitando-os e encorajando-os a não terem medo de ousar expressar o melhor de si. Damos prioridade às competências essenciais da criança. Ser consciente de si e dos outros, ensiná-las a refletir e encontrar as suas próprias respostas e soluções e a ousar decidir e escolher para aprenderem com o que parece ter sido um erro. Encontrar pontos de comunicação com os seus filhos e alunos, identificar zonas de conflito facilmente alteráveis, desenvolver a inteligência emocional de forma a saber ressignificar conceitos, atitudes e crenças, perceber quais os pontos de apoio na relação, demolir velhos conceitos sobre autoridade, educação e liderança, alterar algumas das suas perspectivas que o limitam enquanto pai, mãe e professor, descobrir pontos de respeito mútuo, transformar algumas das atitudes que são desafiadas pelos jovens, questionar medos, dúvidas e inseguranças que o impedem de abrir mão de paradigmas desatualizados e desenvolver recursos pessoais e adormecidos. Todas as intervenções são essencialmente práticas e interativas, incentivando e motivando os participantes na prática das suas novas descobertas e na concretização dos seus planos de ação. Este curso ajuda os pais e os professores a descobrirem que podem abrir os seus horizontes pessoais, transformando alguns conceitos e crenças que os impedem de viver um relacionamento feliz e gratificante com os seus alunos. Sou professor e as mais-valias do coaching são extraordinárias por aquilo que proporcionam ao aluno, quer em termos de motivação, quer em termos de alinhamento, quer em termos de valorização até pessoal desse mesmo aluno. A grande inovação foi a parte experiencial. Foi, de facto, eu perceber que é possível, de facto, na realidade, nós chegarmos lá. É um caminho de experiências, é um caminho que nós vamos traçando, mas que é possível. E foi isto, precisamente, que eu consegui atingir aqui nos cursos de coaching. Na escola de pais, o que pretendemos é ajudar os pais a refletirem um pouco sobre a maneira como configuram o papel do pai ou da mãe. Porque a parte de nós que muitas vezes executa o papel de pai ou mãe nunca de facto aprendeu ou refletiu muito sobre quais são os ingredientes desse papel. Isto é, de que forma é que o pai ou a mãe cria para si próprio regras de funcionamento, dinâmicas de relação que potenciem uma educação das suas crianças de forma feliz, por um lado, e por outro lado também eficaz. Porque muitas vezes os pais querem tanto que os filhos sejam felizes que não os ensinam a serem eficazes. Outras vezes querem que os filhos sejam tão eficazes que se esquecem que eles precisam, primeiro que tudo, ser felizes. Portanto, este encontro e esta harmonia entre estas duas facetas, que é educar os nossos filhos para que sejam felizes e, ao mesmo tempo, eficazes. O que é que significa que as crianças sejam felizes? Sejam felizes não porque estão de acordo com aquilo que os outros esperam delas ou a sociedade, mas felizes porque elas se sentem bem consigo próprias e porque elas são capazes de viver bem na sua pele e são capazes de seguir os seus sonhos e procurar as suas descobertas e enfrentar os seus desafios por amor a si próprios e porque isso lhes dá prazer e lhes dá um senso de realização pessoal. E para isso é preciso que de facto os pais considerem bem o que é importante dar aos seus filhos ou desenvolver na relação para lhes permitir adquirir essas valências que são tão importantes para o resto das suas vidas.
ajudar realmente a criança a sentir-se bem consigo e o mínimo dependente dos outros possível, respeitando exatamente essa liberdade nos outros e respeitando a sua própria liberdade. E para que isto seja possível, os pais também têm que ser capazes de ser felizes com eles próprios, criar fronteiras entre o que é razoável e o que é exagerado. E hoje em dia vive-se muito a relação educativa quase que obsessivamente em satisfazer todos os caprichos, todas as necessidades dos nossos filhos e evitar que eles se magoem, evitar que eles tenham que bater com a cabeça na parede às vezes e fazer os seus próprios aprendizados. Penso que todos os pais precisam de recuperar um bocadinho um certo bom senso de equilíbrio entre o que é amar, fazer feliz e aquilo que realmente, em vez de os amar e ser felizes, vai resultar exatamente em crianças que são inseguras, que não, sem motivação e sem capacidade de gerar a sua própria felicidade, o seu próprio bem-estar e os seus próprios sonhos. A mente e o corpo formam uma dupla inseparável e ambos contribuem ativamente para o restabelecimento e manutenção do equilíbrio desejado por todos aqueles que procuram nas atividades físicas um melhor nível de saúde, fitness e bem-estar. Estar bem fisicamente não significa viver mais feliz e realizado. Certamente que o equilíbrio físico potencia momentos de bem-estar, mas a manutenção dessas valências depende, em larga medida, do alinhamento interior e do equilíbrio que daí resulta. Os conflitos, os medos, as inibições, as frustrações e as inseguranças que vivem dentro do ser humano fragilizam o seu nível de saúde e fitness, exigindo uma constante manutenção para poder manter o bem-estar pessoal. O Fitness Coaching SIT propõe-se ajudar as pessoas a desbloquear aspectos interiores que diminuem o vigor físico, enfraquecendo a capacidade e a inteligência natural do corpo. A desenvoltura física, emocional e mental torna a pessoa totalmente equilibrada em todas as áreas da vida, canalizando a energia vital para os aspectos mais relevantes da vida pessoal. Qualquer que seja a idade daqueles que procuram este equilíbrio, é possível dar um salto qualitativo e obter resultados altamente compensadores, já que a regeneração celular, a flexibilidade muscular e a vitalidade são altamente potenciadas quando o equilíbrio mental e emocional é estabelecido. A Escola de Coaching SIT tem programas de fitness coaching para ginásios e spas para que o bem-estar físico seja acompanhado de uma maior satisfação e bem-estar emocional. Maior sintonia entre o corpo e a mente, manter o equilíbrio e a vitalidade física e mental, aumento da sua motivação e foco, diminuição dos níveis de stress em qualquer área da vida, maior capacidade de resposta aos desafios do dia-a-dia e aumento da inteligência emocional, melhorando substancialmente o encontro de soluções e respostas adequadas a cada situação. De facto, a autoliderança começa muito por nos darmos a nós permissão para ser bem-sucedidos. E nem sempre percebemos que para sermos bem-sucedidos temos que perceber como nós funcionamos internamente, como articulamos os recursos que temos dentro de nós e como somos capazes de estar conscientes deles e ir ao encontro de todas as potencialidades que existem dentro de nós. Para sermos empreendedores, temos que ser líderes. Líderes da nossa própria vida e das nossas vivências, líderes das nossas escolhas, das nossas decisões e, finalmente, das decisões que vão ajudar-nos a tomar atitudes, a agir. Existem imensas ferramentas no coaching que nos permitem libertar em nós
dificuldades, medos, dúvidas, enfim, obstáculos que estão interiorizados em nós e que o nosso cérebro meticulosamente guarda como fontes de informação que considera de alguma forma privilegiadas para nos salvaguardar e nos dar a segurança de sermos aprovados pelos outros, de não desapontarmos aquilo que eles esperam de nós e, ou por outras razões afetivas ou mais ou menos intensas ou mentais mesmo. De facto, só não somos aquilo que queremos porque estamos tão presos à opinião dos outros, às crenças dos outros, àquilo que eles acham que é possível e não é possível. E, entretanto, estamos tão carentes dessa aprovação, acreditamos tanto naquilo que é importante para os outros, que nos esquecemos daquilo que é importante para nós. E, na verdade, ser um líder de si próprio significa que primeiro ouvimos a nossa própria voz, alinhamo-nos internamente e depois podemos ser até o exemplo mais luminoso para o mundo, não só através do que nós conseguimos realizar, como mote de inspiração para a vida dos outros também. O Health Coaching é uma das muitas modalidades que o coaching oferece. Sendo o coaching uma metodologia de facilitação do bem-estar e empoderamento pessoal, não poderia deixar de estar presente na vida de todos nós, na área da saúde. Com as técnicas e ferramentas de coaching, é possível ultrapassar os desafios de hábitos nocivos e de inúmeros desequilíbrios que afetam a nossa vida, privando-a da qualidade que desejamos dar aos nossos dias. O coaching para a saúde ajuda qualquer um a fazer uma mudança no seu estilo de vida, com o qual se possa sentir mais saudável e confortável, porque sabemos que o bem-estar emocional se traduz num bem-estar físico. Na Escola de Coaching ESIT somos facilitadores de mudança e ajudamo-lo a adquirir comportamentos e hábitos saudáveis ao longo da vida. Sou psicóloga, sou formadora da Escola de Coaching. E é com muito gosto que estou aqui a colaborar não só com a Escola de Coaching, mas também em parceria com o Hospital de Santa Maria. E estamos aqui a realizar uma formação em coaching para os assistentes sociais. E o objetivo desta formação é exatamente dotar estes técnicos, estes profissionais, de ferramentas de coaching que lhes permitam não só fazer face a situações que eles próprios vivenciam de stress, saberem gerir esse tipo de situações na sua realidade profissional, quanto essas e outras ferramentas são necessárias depois para a sua própria intervenção junto dos pacientes, junto dos utentes e também das famílias, uma vez que também são o foco essencial de intervenção destes assistentes sociais. Orientação e apoio para manifestar as mudanças internas e externas que as pessoas querem realizar na vida e para as quais se sentem prontas. Mudar hábitos não saudáveis. Identificar e reconhecer crenças, comportamentos, atitudes e reações que acumulam stress e mantêm a pessoa num looping sem saída. Estabelecer uma ponte entre o técnico de saúde e o paciente, optimizando as condições psicológicas que reforçam as mais-valias do tratamento prescrito. Dar maior qualidade de vida à pessoa que enfrenta um desafio de saúde, ajudando-a a superar limitações, crenças, estados de alma que a contraem e fecham em si e para o mundo. Motivar a pessoa a olhar por si, apreciar e aproveitar oportunidades de bem-estar, concedendo-se o direito de ser feliz apesar das circunstâncias. Então, o que é que o coaching para a saúde faz e o que é que pretende dar às pessoas como facilitador de um processo de autodescoberta? Existem várias vertentes em que o coaching da saúde se pode desenvolver. Por exemplo, para pessoas que têm doenças crónicas. As doenças crónicas são uma daquelas, digamos, inibições que as pessoas têm que as faz pensar que daí para a frente a sua vida acabou e que nunca mais vão ter qualidade de vida, porque têm a ideia de que vão ter que viver cronicamente mal. E isso não é verdade. Gerir uma doença crónica significa gerir também alguns hábitos de pensamento, hábitos de vida, hábitos alimentares, exercício, rotinas, pontos de vista, percepções, e principalmente em pessoas que têm este tipo de dificuldade e de desafio,
Um coach pode ajudar imensa pessoa a encontrar muitas formas de se ajudar a viver melhor com essa dificuldade física. Na Escola de Coaching ACIT temos para si um curso de coaching para a saúde que tem como objetivos melhorar substancialmente o grau de esforço e stress dos técnicos de saúde na atividade diária, estabelecer uma comunicação melhorada com os seus doentes, desenvolver os comportamentos e atitudes facilitadores de novos ou melhores resultados para si e para os doentes, saber conduzir diálogos com os doentes de forma a potenciar novas atitudes e comportamentos e aumentar o grau de satisfação na ajuda ao outro pela obtenção de melhores resultados práticos. E depois, na recuperação da própria doença. É um outro aspecto que é útil, porque há pessoas que têm problemas que resultam de, por exemplo, operações complicadas, pessoas com cancros, pessoas com doenças que se pensa que estão sempre latentemente à espera de que voltem a reincidir. Quando existem traumas deste género ou desafios que perseguem em fantasma a pessoa, o coach de saúde ajuda a pessoa a perceber melhor que o seu estado emocional e psicológico, o seu alinhamento interno, vai permitir com que o corpo reorganize outra vez a sua imunidade, altere a percepção de medo e de risco e de expectativa de que o mal volta a acontecer e ajuda-as a não só viver com maior qualidade ao nível psicológico e emocional, como também a dar mais paz ao corpo e permitir que o poder natural que o corpo tem de se regenerar esteja em toda a sua expressão. Porque quanto mais negativos, quanto mais depressivos, quanto mais preocupados ou ansiosos estamos, menos damos ao sistema imunitário a possibilidade de ele funcionar em pleno. E, portanto, uma das coisas importantes que nós temos que ter em atenção para as pessoas que têm problemas de saúde nas várias dimensões que abordámos aqui, tanto após cirurgias ou após grandes doenças ou situações que traumatizaram a pessoa, como quando há escolhas difíceis em relação ao risco de vida que elas implicam ou quando existem doenças crónicas, em todos estes contextos, o coach de saúde é quase como um anjo que vem do céu e que ajuda a pessoa a reorganizar a sua vida, a sua postura, as suas atitudes. E tudo isto é fácil de fazer porque nós todos temos os recursos para o fazer. Temos todas as capacidades e todas as respostas, só precisamos de ir ao encontro delas. E aí o coaching é realmente a ajuda preciosa que todos nós temos. Com que idade vale a pena transformar a limitação em liberdade? Com que idade vale a pena trocar a frustração pela realização pessoal? Haverá limite de idade para sentir a alegria e o bem-estar aqui e agora? Falando de coaching para séniores, muitas perguntas são feitas sobre este tema do coaching. Para quê trabalhar com pessoas que já fizeram um percurso de vida, que já estão reformadas, que já não têm que fazer projetos, não têm que se envolver na vida ativa, porque já o seu papel nesse âmbito já terminou. E, de facto, nada mais errado se podia pensar sobre os séniores e o coaching nessa área do que esta opinião. Os séniores são pessoas que têm imenso potencial por resolver, por desfrutar, por desenvolver e também por partilhar com as gerações que estão no ativo. Além do mais, a natureza do ser humano não é a de nascer, crescer e morrer, mas sim de viver feliz na roda da sua vida, em qualquer fase, em qualquer momento, em que esteja a viver este desafio ou aquele desafio.
Os séniores têm muitos desafios, tal como todas as outras pessoas, assim como as crianças têm, os jovens, os estudantes, os adultos, os mais jovens, os menos jovens. Os séniores também têm esta ideia pré-concebida de que a sociedade foi cultivando ao longo dos últimos anos, de que é uma idade em que as pessoas já não prestam, é uma idade em que as pessoas já não têm utilidade, é uma idade em que elas são afastadas da vida ativa e parece que encostam um bocadinho às boxes. E isto é uma ideia muito deprimente, porque hoje em dia, dado que tantas pessoas se reformam bastante mais cedo do que era habitual, faz com que uma grande fatia da população esteja neste momento a viver esse marasmo, esse fantasma da inutilidade da sua vida. Ora, o que será de nós se não honrarmos e não aproveitarmos todo o potencial que a vida tem dado a todas estas pessoas? E o que será deles se não sentirem que tudo o que fizeram valeu a pena para um enriquecimento que é útil e eficaz ao ser partilhado com as gerações que vêm a seguir? Além do mais, todos nós temos direito a ser felizes até ao último dos nossos dias. E cada um tem o direito de sentir que vale a pena viver cada minuto da sua vida, qualquer que seja a sua idade. Imaginemos uma sociedade onde nunca nenhuma pessoa é infeliz por causa da idade que tem. E antes, pelo contrário, isso até lhe dá uma boa razão para viver e aproveitar todo o seu potencial. Que mundo teríamos nós? O que é que há de diferente na Isabel Ferreira? A humildade, portanto, a isenção do guru. Eu já fiz vários cursos noutros sítios e era sempre o guru e nós. E, portanto, sempre aquela sensação de que nunca conseguiríamos chegar lá. E a Isabel Ferreira é, de facto, a possibilidade de nós conseguirmos chegar lá. A isenção total e absoluta do guru, que é absolutamente fantástico. A nível da escola, o que é que há aqui diferente?
Para já, a abordagem que a Isabel faz é muito interessante. Ensinou-nos ferramentas para nós trabalharmos connosco próprios e com os outros, que eu não conhecia, são portanto, inovadoras, são diferentes e têm uma grande aplicação prática. Podemos estar a fazer sem que as outras pessoas notem, mas estamos a trabalhar sempre para nós. E de facto, as mudanças são mesmo efetivas e nós conhecemos mesmo a mudança que é operacionada em nós. Não tem sido fácil, mas tem sido uma vitória pessoal. Uma vitória pessoal que nunca pensei passar e chegar lá. Eu recomendo estes cursos a toda a gente, porque no fundo, baralhando e dando, como se fosse um jogo, todos nós passamos por as mesmas, praticamente as mesmas situações. E é evidente que temos fases na nossa vida, não é? Na juventude pensamos que tudo é nosso e que é um dado adquirido e, portanto, na maturidade, na meia-idade, que é onde eu me encontro, começamos a perceber que ainda temos mais uma oportunidade para poder fazer as coisas que não fizemos quando éramos novos. Portanto, essencialmente isto que eu recomendo é realmente que as pessoas experimentem, experienciem e, como a Isabel costuma dizer, não acreditem, mas experienciem e depois isso realmente é uma libertação total e encontramos o nosso próprio caminho sozinhos. Uma coisa que eu acho também muito importante na escola de coaching da Isabel é que a Isabel não tem preocupação de ser guru, tem a preocupação de que cada um encontre o seu caminho e se encontre a si próprio. Isso é fantástico, portanto, e acho que é por isso, essencialmente, que eu recomendo. Eu nem é necessário dizer nada em prol do curso, porque ele é tão necessário para todos nós. Quem se cruzar com ele vai acabar por tirá-lo quando estiver preparado e vai ver que é uma experiência fantástica. Pessoal e depois com os outros também, quando usa o coaching mesmo com as outras pessoas, vai ver mudanças fenomenais positivas nas vidas das pessoas, são super compensadoras. É interessantíssimo, era ótimo que as pessoas fossem bisbilhotar, no fundo, e se propusessem a fazer uma coisa destas. Para mim foi excelente. Obrigada. Quero agradecer à Escola de Coaching por tudo aquilo que me tem dado e espero que este meu depoimento vá ajudar as outras pessoas a despertar o que cada um de maravilhoso tem dentro deles. Take it in, but don't look down. Summertime.